Oh, tudo bem contigo? Tudo legal? Ah, que bacana! Hoje eu tenho um desafio para ti. É o desafio do pula fogueira. Quero ver se tu consegue pular fogueira. Não, que fogo de verdade? Não, não é fogo de verdade. A gente nem pode fazer fogo, vai pegar fogo na casa, tá louco? Não, a gente vai fazer uma fogueira de brincadeira, porque fogo de verdade a gente vai se queimar, né? E eu não quero me queimar, e sei que você também não quer. Então o que vai acontecer? O desafio de hoje é, a gente vai pegar uma vassoura, vai fazer de conta que essa vassoura é uma fogueira pra gente ficar pulando por cima dela. Tu não pode parar de pular até a música terminar. Será que tu consegue? Quero só ver. Faz o seguinte, vai lá na cozinha e pega uma vassoura, ou vai lá na área de serviço, sei lá onde é que tem vassoura, pega a tua vassoura lá. Eu vou pegar a minha que eu já deixei aqui do ladinho, tá bom? Pera aí que eu vou pegar. Aqui, tá aqui. Vou largar minha vassoura no chão, assim. Muito bem. E aí, a gente vai começar a pular a vassoura de um lado pro outro sem parar, até a música terminar. Será que tu consegue? Quero só ver, hein? Quero só ver mesmo, hein? Ó, faz o seguinte, não pegou a vassoura ainda? Vai pegar a vassoura, que tá esperando? Coisa séria mesmo, hein? Já pegou a vassoura? Legal! Então coloca ela no chão, pá, assim, e vamos começar a pular e fazer o pula fogueira. Preparou? Vamos lá então! Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, iaiá. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Legal, hein? Espero que você tenha gostado e que você tenha conseguido cumprir o desafio de pular sem parar o pula fogueira, tá certo? Tchau!